Saiu! Os homens bateram palma e a força do seu homem! Eu cheguei de sua casa!
Vamos, vamos, chão vai cair água. Ah, Maria, tá bonito, Maria. Nossa, Maria. Ô, Maria, isso aqui é pra mim ou pro meu irmão, Maria? Ah, então é pro seu irmão. Aí, irmão, não passa vontade de falar, não, irmão. Eu tô aqui pra escutar. Olha lá, irmão, não passa vontade de falar, não. O pior é que eu tô sozinho, que eles estão em três de lá. Tá errado, tá, Madrinha? É. Ô, Madrinha, vai ficar aqui. Se ele não falar nada, nós junta nele, mano. Deixa eu ver se ele vai ficar falando. Deixa eu ver se ele vai ficar com vocês. Ô, Madrinha, você vai ter um guarda-chuva, hein, Madrinha? Guarda-chuva. Nós vamos ficar aqui, nós vamos molhar, Madrinha. Ô, Madrinha, eu sou um rapaz muito humilde. Eu não sei ler nem escrever. Até tem que a fome, eu vou embora sem comer. Não, Madrinha. Ai, ai, ai. Se eu tiver filha guardada lá dentro, vocês vão embora. Ô, Madrinha, o filho da minha avó que encostou minha viola, eu não sei falar nada, por isso eu tô indo embora. Tá certo, Madrinha? É ruim, hein? É ruim, Madrinha? Ô, Madrinha, eu cheguei na sua casa, eu cheguei muito contente. Foi logo na entrada e encontrei com três presentes, tá certo, Madrinha? Tá certo. Oh, ai, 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 ai. Esse é meu irmão, Madrinha. Ô, Madrinha. Irmão, você fala que tá em cima, eu falo que tá embaixo. Eu encontrei os três presentes. Tá coberto com arroz. Eu vou dar um viva no Sulião e na senhora depois, pode ser, Madrinha? Pode, Madrinha. Vocês falam, eu pego. Eu sei que embaixo do arroz tem moeda escondida. Depois nós tira ela, em nome da Virgem Maria, tá bom, Maria? Pode ser. Viva, Treço! Viva! Viva, Sulião! Viva! Viva, dono da casa! Viva! Viva todos que aqui estão! Viva! Eu tenho os bastião. Ô, Madinha, aqui o presente, agora meu irmão vai falar ou sou eu mesmo? Deixa pro irmão falar, o irmão tá muito quietinho. Aí depois o irmão fala. Viva a dona da casa! Viva! Ô, Madrinha. Vou até sentar com a pertinha. Eu tô vendo que você vai tomar já. Vai tomar a chuva nas costas agora? Vai dar isso. Ô, Madrinha, o primeiro presente foi licença. Que é um presente especial. Ele serviu pra licenciar menino Deus numa noite de Natal, tá certo, Padrinho? O segundo presente foi a mirra, que é uma joia rara. Com ele foi presenteado Jesus de Nossa Senhora, tá certo, Padrinho? O terceiro presente foi o ouro, que é a riqueza na terra todo dia. Com ele foi presentear Jesus e a Virgem Maria, tá certo, Padrinho? Só que quem é o dono do ouro é o Pai Celestial, que mandou seu filho único numa noite de Natal, né, Padrinho? Irmão, tá falando bonito, irmão. Pode continuar. Já falei os três presentes, com amor no coração. Agora eu peço licença pra tirar essas moedas do chão. Posso, Padrinho? Oh, ai, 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 ai. Já tinha a parte, irmão. Na moeda, irmão. Oi, irmão. Agora ele não vai repartir com nós. Esse aqui é meu, irmão. Só você que falou, né? Só eu que falei, né, Padrinho? Você tá certo, né? É. Ô, oh, Madrinha, a coisa é boa na panela, eu gosto é com berinjela, Madrinha. Ô, oh, ai, ai. Vai, irmão, agora eu sei. Ai, irmão, ô, Madrinha, dá licença, vai chegar mais um pouquinho. Ô, oh, ai, ai, ai. Eu acho que esse coração vai vir pra mim. Eu já tô sentindo o cheiro. Ah, vai cair água. Não, acho que não. Ô, Madrinha, aqui vai meu boa noite. Com prazer e alegria, esses três corações representam as três Marias. A primeira é Maria, Maria de Nazaré, Imaculada Conceição, esposa de São José. A segunda é Maria, Maria de Madalena. Ela foi ver Jesus pregado numa cruz, ela chorou e teve pena. Para falar da terceira Maria, meu coração estremeceu. A terceira Maria é a esposa de Zebedeu. Lá do céu desceu um anjo, mandado por São João, pedindo nesse momento para desmanchar esses três corações. Oi, tá certo, pode, Madrinha? Oi, ai, ai. Pode desmanchar esse coração. Tá chegando, tá chegando. E não deixa para depois, estou ouvindo na senhora, com esse nome de arroz. Tá certo, Madrinha? Eu espero que a intenção que eu pus eles aí, que Jesus possa mesmo, eu colocar eles, os três copos no presépio, que Jesus possa trazer
a paz e o amor. Tá bom? E a esperança, né? Pra que esse mundo tão discreto, este mundo tão cheio de maldade, este mundo tão cheio de falta de amor, que Jesus possa bater em cada coração e transformar. Que a gente possa ter paz e sossego. E para isso, só falta uma coisa. Os irmãos respeitar os irmãos como irmãos verdadeiros, amar eles como Jesus pediu, amai-vos uns aos outros, tanto quanto eu vos amei. E basta que os irmãos tenham amor, porque a pessoa que não tem amor, a pessoa não tem Deus. Porque Deus é o quê? Amor. Deus é amor. Então, que Jesus seja louvado e que nesse momento possa ouvir esse nosso apelo, essa nossa súplica e abranger o coração de todos os nossos irmãos. Tá bom? E muito obrigado por vocês. Obrigado, mãe. Rosa amarela, a vermelha e a branca. Que Deus dê muito amor, muita paz e esperança, né, Madrinha? Assim e que lá do céu derrame muita bonança, né, Madrinha? Assim sim. Oi, ai, ai. Madrinha, pode colocar um presente pra. Opa. Canta, embaixador. Responde meus cunhão. Pra saudar essa devota com os três. Aqui está, meu Pai amado.
arrepare essa bandeira. Que verdade nela tem. Nela está os três reis santos e a Lapinha de Belém. Ao entrar essa morada, reparei os quatro cantos. Com a saudade vem de margem, Pai, Filho e Espírito Santo. Deus te salve, Casa Santa, onde Deus fez sua morada, onde mora o Carlos Bento e a hóstia consagrada. Pai, Filho e Espírito Santo, nas horas de Deus, amém. Vamos fazer a semelhança que os três reis fez em Belém. Tivemos nós por notícia, pelo profeta Isaías, que ia nascer o Filho de Deus, por nome de Manuel Messias. Vamos louvar o Filho de Deus, como está na profecia. Minha nova senhora, para a senhora peço licença, para saudar esse presépio dentro da minha ciência. Tesouro sabe esse presépio que o divino abençoou, retratado os três reis santos e o Filho do Salvador. Esforçava esse presépio no brilho da divindade, representa o Filho de Deus e a Mãe da Piedade. Glória a Deus nas alturas e paz na terra aos homens de boa vontade. Ó, de casa, nobre gente, escutai o que eu direi. Lá da banda do Oriente são chegadas dos três reis. São chegadas dos três reis lá da banda do Oriente, guiado pela bonita estrela, viram um Deus onipotente. Viram um Deus onipotente coberto com um santo mando. Seus meninos foi nascido por obra do Espírito Santo. Por obra de sempre do Espírito Santo, disse lá o Sirineu, foi antes do cara cantar que Jesus Cristo nasceu. Minha gente vem a ver, vem fazer adoração. Nasceu o rei do mundo, ele é a nossa proteção. Os três reis foram avisados do que ia acontecer, e na cidade de Belém, menino de Deus ia nascer. Ficaram muito contentes, pegaram seus presentes, arriaram seus camelos e deixaram o Oriente. Seguindo para Belém, com muito amor no coração, durante a viagem rezava a santa oração. Foi por uma encruzilhada que Herodes estava esperando, querendo saber a verdade para onde eles iam andando. Foi nascido o rei dos reis, vocês sabem onde ele está. Volta vocês e me avisem que eu também quero adorar. Os magos seguiam viagem, pensando que não fazia, para não trazer a notícia onde menino Deus nascia. Foi um anjo do Senhor que apareceu de repente, ensinando para aqueles magos um caminho diferente. Depois dessa visita, os magos santificaram, recebendo suas coroas e para o Oriente voltaram. Por isso comemoramos, 25 ao dia 6, nascimento de Jesus e a festa de Santos Reis. Você dá nesse momento, nessas horas tão sordadas, tão formosa, você dá essa linda imagem que é da nossa Santa Rosa. Você dá São Francisco de Assis, que foi o presépio no mundo que ele armou, porque ele estava sabendo que ia nascer no Salvador. Vou saudar esse presépio e também quem o fez. Foi feito para fazer essa chegada da Companhia de Santos Reis. Salve a árvore de Oliveira, salve o mundo que Deus fez. Salve a Lapa de Belém, vivo o nobre Santo Reis. Lá no céu apareceu a estrela, enviado pelo divino. Os magos acompanharam, ela foi diminuindo. Vamos todos, minha gente, dar um viva a Deus menino. Viva! E a senhora dona casa, Virgem Conceição, para a senhora eu peço licença para me levantar. Hey!